Fala aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um Tipo de Fishing. Vou pedir para você se inscrever aqui no canal, ativar as notificações, curtir, compartilhar nossos vídeos e seguir a gente lá no Instagram. Tendo alguma dúvida, deixa aqui nas perguntas e respostas que a gente tenta responder a todo mundo. Pessoal, aqui ó. Chegou, aí ó. A Luna tá conversando com o gato que veio visitar a gente. Essa daqui é a Onix, linha Onix da Piscifan, tá? Uma linha que a gente adquiriu aí para fazer um teste para vocês. Eu tenho usado uma marca só lá da China e a gente resolveu fazer um teste nessa daqui para vocês. Deixa eu abrir aqui. Olha aqui. Essa daqui em si é uma 20 libras 018 com 300 jardas. 300 jardas dá 280 alguns metros, tá? 18, 20 libras, né? 20 libras aqui, ó. 20. Ó, essa daqui ela veio em multicolor, ou seja, ela troca de cor a cada 10 metros. É uma linha 4 fios. E uma linha 4 fios me aparecendo bem macia, viu, pessoal? Ó, 018 e ela parece que entrega 018 mesmo. Vamos ver se ela tem muita cera. Aqui, essa daqui é verde. Ó, pessoal, essa daqui aparentemente ela quase não tem nem cera. É, pessoal, essa linha aqui parece que não tem cera, hein, pessoal? Uma linha muito boa. Eu não gosto de linha com cera porque fica um negócio horrível na hora de você enrolar. Né? Ó. Não parece que tem cera. Quando ela não tem cera, geralmente ela não desbota ou não desbota muito para atingir a carretilha. Uma linha 018, 20 libras. É isso? 018, 20 libras. Essa linha aqui vai entrar no jig head para mim ou no pincho leve. Inclusive, eu vou abastecer no teste essa Phantom, tá? Com essa linha Onix. Para já fazer o teste das duas ao mesmo tempo, tá? A Piscifan ela tem duas linhas, né? Duas linhas diferentes, que é a Lanker e a Onix. Eu gostei bastante dessa Onix aqui, pessoal. A Lanker que eu pedi, ela veio mais pesada, né? 0,23. Então ela tem uma outra pegada, né, de aplicação. Agora essa daqui, pessoal, me surpreendeu, hein? Vamos ver na prática, né? Vamos abastecer a carretilha, gravar ela, gravar feedback inicial e depois de um tempo gravamos feedback pós-uso para vocês, para identificar se atingiu as expectativas, se não atingiu as expectativas. A expectativa aqui é muito boa dessa linha. Beleza? Piscifan Onix. Um abraço, até a próxima.